Esse modelo de hoje no canal, versão feminina, como já trouxe a versão masculino tudo nessa ordem, vai ser um modelo muito legal para vocês poder ter de coleção, sem máscara crampo, sem excluir personagem, usando somente naquela sua conta de modo criador, porque aqui o feminino é a qual que vai estar recebendo as roupas que vamos criar no masculino. Então, quando vocês quiserem renovar o guarda-roupa, vocês podem estar montando vários conjuntos de uma vez só com esse método e transferindo, mostrando essas codificações de corpo inteiro de 2017. 17 para aqueles que já têm o desbloqueio vai permanecer. Agora, aqueles que não têm, aí não permanece, mas é um modelo muito bonito. O primeiro dá o verde, o segundo, macacão clássico vermelho, vai dar o corpo inteiro laranja. O terceiro, que é o macacão clássico branco, vai virar aquele corpo inteiro azul, que é o qual que vamos fazer hoje. O macacão clássico verde vai virar aquele corpo inteiro rosa, muito legal. Então, vamos estar comprando esse branco. E o próximo vídeo eu vou estar mostrando como vocês passar qualquer acessório sem máscara crampus no feminino. Aonde vai permanecer o colete tudo completo. Vamos em luvas, número 4, que é a tática Selva Clara. E vocês colocando essas luvas, você já pode estar salvando com o nome de corpo azul, caso não caber inteiro o nome. Esse vai ser esse corpo inteiro azul bem legal. E vou estar mostrando para vocês os equipamentos que vamos estar comprando primeiro para a gente poder estar indo no apartamento. Então vocês vai estar vindo agora depois que salvou aquele conjunto em macacão de motocross e vamos comprar o macacão motocross azul. Vou estar mostrando nessa gravação como retirar conjuntos de modo adversário usando o entralho de jogo. O segundo vocês vai estar salvando de sapatos laranja. Esse macacão de motocross azul. E vou mostrar as roupas que vamos estar comprando antes de ir no apartamento. Agora, vocês vão estar comprando também essa jaqueta esportiva número 99. E na sequência, vocês vão estar vindo de baixo para cima em regata a regata acima da lei militar. Colocamos por ela a box de coração preta número 13 em bermuda, que vai virar uma meia na canela azul. Vocês vão comprar o tênis esportivo cano alto simples rosa número 2. A corrente vocês podem estar deixando a corrente corda ouro número 10, que vai virar um foninho azul muito top, e a número 9 vira um foninho preto. E agora, na sequência, vamos estar vindo direto para o apartamento, mas compra um corpo inteiro. Assim que vocês comprou, já está certa a preparação. Coloque em cima do segundo conjunto que salvamos como sapato laranja. Coloca esse corpo inteiro, esse body luminoso. Corre na frente do telescópio, travou desse jeito porque deu certo. Vamos estar vindo em estilo, selecionando o conjunto sapatos laranja para poder estar bugando essa máscara. Aí na sequência vocês veem jaqueta esportiva, a térmica azulada que compramos, vai estar bugando desse jeito. E na sequência vocês veem também aonde fica as regatas e vamos estar deixando a regata acima da lei militar. Colocamos por ela. Vocês também vai estar vindo nessas partes aonde ficam os acessórios que compramos. E vamos estar vindo aonde fica as correntes, deixando a corrente corda ouro. Uma vez que vocês colocou por ela, vamos estar vindo aqui também em luvas, deixando as luvas pinceladas a número 4. Feito isso, você já pode estar salvando em cima do nome do sapato laranja, para ficar nessa ordem. E agora na sequência, o terceiro conjunto, vocês vai estar vindo em terno ostentação fechado, comprando pelo número 6, o sofisticado branco. Vocês também vai estar vindo aqui nessas partes aonde fica a calça justas e vai estar deixando a continental azul número 18. Feito isso, vindo em tênis esportivo, o cano alto simples rosa número 2 que podemos estar deixando. E agora, depois disso, vocês vai estar vindo aqui aonde fica esse tipo aqui de jaqueta justa. E vamos estar deixando pela número 20, corte fina branca. Vamos confirmar para fazer a compra. E agora, depois que vocês colocou por essa jaqueta justa número 20, vamos estar saindo desse menu. Vamos estar apertando seta para a direita aqui de novo para ter acesso às roupas. E dessa vez vocês vai estar vindo em camisas sociais de baixo para cima para poder estar chegando mais rápido. E vamos estar buscando por essa numeração aqui. A camisa de punho branca número 19. Depois que vocês colocou, vamos estar vindo em colete para terno.
de baixo para cima para poder estar chegando mais rápido também. E vocês podem estar deixando pela colete sob medida cinza número 6. E na sequência, depois que vocês colocou, vamos estar vindo aqui para finalizar para poder estar salvando, vocês deixando as luvas pinceladas número 4, a tática Selva Clara. Vocês vão estar salvando com esse nome que eu vou estar mostrando. Com o nome de repassar. Vamos estar dando concluído. E vamos estar pulando para o quarto conjunto. No quarto, vocês deixam a térmica azulada número 99. E na sequência, a regata acima da lei militar número 2. As correntes número 10, corrente e corda ouro, para poder virar aquele fone azul muito legal. As luvas pincelada número 4. E vocês vão estar vindo em bermuda, deixando a box de coração preta número 13, que vai virar uma meia na canela azul. Vai estar salvando com o nome de bugar. E depois desse procedimento, vocês agora vai colocar em cima do primeiro conjunto que vamos estar fazendo o procedimento do Netcut. Aqueles que têm um notebook ou um computador, vocês abaixa para poder estar usando. Então, para isso, colocamos em cima do primeiro. Vocês vai estar mudando primeiro aqui para o feminino. Observa que não tem nenhum conjunto, apenas usando o personagem masculino dessa conta para poder estar jogando as roupas para o feminino. Esse perdendo o conjunto, substituindo pelos qual for tá montando. Muda para o feminino primeiro, aí depois sim vocês voltam para trocar personagem. E agora que selecionarmos o masculino, vamos tá ativando o Netcut. É um procedimento bem tranquilo para depois a gente voltar e ter aquela mensagem de erro. Então, assim que selecionamos ele, vamos estar ativando o Netcut. Ativou, ficou vermelho desse jeito. Então, apenas vamos estar voltando para aquela tela e vamos estar aguardando aparecer aquelas mensagens de erro. Uma vez que aparecer aquelas mensagens de erro, é apenas aquilo que queremos. Então, às vezes demora um pouquinho essa palavra carregando, e assim que aparecer essa mensagem aqui de erro para você, apenas vamos estar clicando na opção Continuar. Confirma do AV e já podemos estar desativando o Netcut. E depois disso, assim que desativarmos, vamos estar nascendo na sessão. Vocês aguardam que vai estar numa nuvem ainda, nesse carregando. E assim que vocês nascer, apenas vamos estar fazendo o procedimento de estar apertando Start, GT Online, e vamos estar vindo para trocar personagem, porque assim que vocês voltar, vamos ter no masculino aquela palavrinha erro. É isso que queremos. Então, apenas vocês vão selecionar o masculino e vai confirmar, clicando X, no tentar novamente, vai dar uma tela preta para vocês desse carregando. No lugar de vocês nascer com ele, vai estar nascendo com ela novamente, mas dessa vez vai aparecer todos os conjuntos transferidos. Olha que legal! O corpo inteiro azul, vai aparecer os sapatos laranja, o repassar e o bugar também. Então, vou estar mostrando para vocês aí como que eu faço para estar criando o entralho de jogo, porque vamos retirar o macacão de corrida primeiro, aqueles raros do Pequeno Furiosos, para a gente poder estar bugando no nosso conjunto. Então, para aparecer essa atividade recente indo no seu perfil, aparecendo o entralho de jogo, eu vou estar mostrando para vocês como faz essa atividade aqui, galera. E serve para vocês poder estar retirando o conjunto de qualquer modo adversário também. Não só isso, vocês retiram capacete colorido, retira a meia na canela, entre aqueles coletes de magnata também, de muitos serviços top aí de modo adversário. Então, para isso, vocês vai estar vindo aqui no criar uma lista de jogo, vai estar vindo nessa opção adicionar corrida, descendo aqui para baixo, vai estar procurando por a criminal, a antecedentes criminais, vai estar adicionando, e depois que vocês adicionou, apenas vai estar vindo nessa opção salvar a lista de jogo. E uma vez que vocês virem nessa opção, vai estar escrevendo qualquer nome manualmente. Vocês podem estar escrevendo entrar L de jogo ou se não apenas um L de jogo, dando concluído. E depois que vocês salvou assim, apenas vai estar iniciando a lista de jogos. E vai estar fazendo essa corrida, colocando uma rodada só até o final. Olha lá, vocês indo na lista de jogos, confirmando para poder fazer a corrida até o final. Colocando uma rodada assim para acabar rápido, nascendo na sessão, indo no seu perfil, nas suas atividades recentes, vai aparecer esse entralho de jogo. Não pode ser pelo favorito. Apenas em lista de jogos para poder aparecer, assim que vocês criar. Vamos estar vindo em modo adversário. De baixo para cima, vocês podem estar vindo aqui aonde fica esses pequeno e furioso. Vamos estar deixando apenas uma rodada, tem que estar caindo como Oster para cair com a laranja.
Aqueles que quiser retirar o macacão roxo, apenas faça a primeira rodada e depois clica no repetir que vocês vão cair com o roxo. Um salve aqui pro Luca. Vamos iniciar essa missão. E aqui dentro desse modo adversário, o amigo vai estar vencendo essas três rodadinhas, porque assim já acaba mais rápido. E acabando, eu vou estar mostrando o procedimento como vamos fazer para retirar. Só funciona com quem é o hoster do serviço para poder estar retirando esses conjuntos. Quem é convidado não consegue. Então, apenas vamos estar dando joinha aqui nessa tela. Serve qualquer modo adversário desse, capacete colorido, tem que ser o hoster para conseguir estar retirando. Tirando. E observa agora essa pontuação abaixo que está contando ou continuando. Quando dá 2 segundos, o amigo ele vai estar clicando na opção repetir. E como eu sou o hoster do serviço e quero retirar o conjunto, eu vou estar clicando no 1 segundo em qualquer capinha aleatório e já preparando o entrar L de jogo. Olha lá, o amigo clicou no repetir no 2 segundos e no 1 segundo eu confirmei na primeira capinha. Aí vocês ficam apertando duas vezes botão PS, entrar L de jogo até aquela capa do GTA sumir. Quando essa capinha sumir, você já pode parar. Vai estar nascendo aqui na sessão e só pede para o amigo sair do serviço assim que vocês fazer tudo aqui. Vai dar aquele bug, vocês vai estar recusando aquele alerta apertando bolinha, vai estar vindo aqui no kit inicial de esquema criminal, ir para aquele logo e quando tiver naquele logo você sai, já vai aparecer com o conjunto, coloca qualquer acessório, tem que estar colocando. Aí vocês apertam Start, GTA Online e vai estar vindo no criador. Colocamos os acessórios para a gente conseguir trazer o conjunto. Se a gente não coloca, aí o conjunto não vem quando mudamos a sessão. Aqui fomos para o criador e entramos numa sessão apenas por convite, nasceu com o conjunto. Vocês vai estar vindo aqui aonde fica as luvas e vai estar vindo de baixo para cima até onde aparecer aquele nome desbloqueado. Grátis. Apareceu para vocês desse jeito luvas de corrida grátis, vocês confirma, já vai aparecer essas luvas raras também. E depois disso, apenas vocês apertam Start, jogar serviços, criado pela Rockstar, missão competitiva, um caminhão de problema. Vocês deixa em roupa essa configuração de posse do jogador. Um salve aqui pro Lucas. E aqui dentro vocês vai ficar passando seta para a direita até em cima do nome bugar. E quando você estiver em cima do nome bugar, já vai ficar desse jeito esse modelo muito legal. Sem excluir personagem, sem máscara crampo e fazendo um modelo bem top, com foninho, com esse colete, com esse fundo de corpo inteiro, luvinhas rara, a calça meia na canela azul. Vocês colocam uma escuta LCD e vai estar montando nesse caminhão, jogando ele na água para poder estar fracassando a missão. É o melhor serviço para vocês poder estar retirando o conjunto sem estar caindo de mau perdedor. Eu vou estar salvando desse jeito. Vocês podem estar passando também por esses capacetes aqui. Esse bombeiro laranja e óculos número 7 vai correr na frente do telescópio. Se o primeiro não funcionar, corre na frente do segundo. Travou desse jeito porque deu certo. Vamos estar vindo em estilos. Vamos estar vindo em corpo azul no nosso traje, aonde salvamos. Que no caso aqui foi no bugar. Então, já tá desse jeito, vocês vai estar salvando. Pede pro amigo tá convidando vocês no serviço da mochila. Aquela é orange only, né? Para vocês poder tá caindo com a magra, porque se vocês caem como convidado, já cai com essas magrinhas aqui também. Vai aparecer que não nascemos com esse equipamento de cima. Mas o legal, se vocês salvar antes aquele equipamento, assim que vocês colocar escuta LCD aqui, vocês vai já tá nascendo com aquele capacete também. Olha que legal, galera. É vocês fazer isso e tá nascendo com esse capacete com já a mochila. Somente com esse capacete que funciona. Bateu aqui, fica apertando seta para a direita sem parar para poder estar sendo jogado para essa tela de salvamento. Vocês podem estar bugando também aquele Bignês laranja e também pode estar passando o crachás FBI com um amigo convidando naquele serviço do fliperama para poder estar passando o crachá. Então, eu espero que vocês tenham gostado desse modelo de hoje, versão feminina para nossa guerreira. Um forte abraço do Maninoque, fica na paz todos e até meu próximo vídeo que sai no canal No Capricho. Fui!